Ela sobra com o Jonathan Cafu. Preparou mais atrás. Matheus Alexandre só rolou de lado. Tem a chance de bater pro gol de novo. Ela chega aqui no Pita. Gira. Bate de canhota para testar de novo o John. Costa ali o Alan Imperiur. Vai ser apertado pelo Luiz Henrique. Olha a dificuldade para sair pro jogo. Ó. Mostra a personalidade. Ramon. Bom passe pelo meio. Uma cutucada por trás. O Botafogo retoma. Eduardo arrumou. A bola batida. Levou um susto, mas logo já colocou o time no prumo, nos trilhos. E na primeira chegada, um roubo de bola. Abafando a saída do Cuiabá, a participação do Eduardo. Arruma nesse primeiro tempo aí, na Arena Pantanal. Opa! Eu tô achando que pode ser um empurrão do Alter no Isidro Pita, numa jogada anterior. Bom, o que desenho que eu vi até agora, acho que pode ser isso. Ó, Alter e Pita. Os dois braços nas costas, né, do Isidro Pita. O Zanovelli foi pro vídeo, chamado, né, pelo Charlie Wendt Deretti. Vamos ver a decisão do Zanovelli. E ele tá marcando o pênalti. Tá secando. O do Cuiabá na esperança. Não tomou tanta distância, não, Pita. Mãos da cintura. Correu pra bola, lá vem ele, Isidro Pita. Mais um do artilheiro do outro lado do oceano, por hora empatados. Júnior girou bonito, bateu de canhota, espalma o goleiro no rebote. Finalmente, uma iniciativa de Júnior Santos. A vantagem sobre a defesa. Chute forte de canhoto. O goleiro solta e no rebote. Toda a esperteza. O oportunismo de Matheus Ponte para botar na rede. Para fazer o gol do Botafogo. O gol da virada. Matheus Ponte, uruguaio.